before you let yourself down. Life will always be tough, so who the fuck are you now? Will you make it alone, or do you need someone else? I don't need anyone, I'll do it all by myself. É o seguinte, rapaziada, no último episódio foi muito complicado porque tava muito lag e a gente não conseguiu fazer nada. Mas nesse episódio 2 de Kimetsu Guerra, eu já vou ir atrás de virar Hashira. Com toda certeza, eu vou virar o Hashira do gelo, galera. E já tá tendo uma batalha miserável aqui, eu não sou idiota. Já vou enfrentar esse Oni aqui, porque quanto mais Oni a gente matar, mais evoluído a gente vai ficar. Esse cara tá me atacando. Por que esse cara tá me atacando? Você tá doido? Ele não tá me dando dano. Ah, peguei o Nichirin. Qual é o Nichirin que eu vou pegar aqui? Ah, peguei o Nichirin da água. Ó, será que ele dropou o Nichirin? Deve ter dropado. Se eu matar esses caras aqui, eu consigo uma Nichirin nova? Não, não vou atacar ele não. Deixa ele lá, deixa ele lá. Ah, o cara me atacando aqui, velho. Tá doidão. Pera aí, irmão. Eu tô atrás também do demônio da mão, né, galera? Que não tá aparecendo. Onde tá? Tudo bom? Olha, gente, isso aqui não tinha antes, não. Que legal. Tá, mas enfim, a gente não pode perder tempo aqui. A gente precisa encontrar o demônio da mão pra gente enfrentar ele e também completar as missões pra virar Hashira, velho. Hoje eu só saio daqui. Hashira, não dá pra enfrentar o emo agora. Capa. É uma capa! Ah, eu virei Kanaue. Ah! Caraca, porque eu tô. É o emo, é o emo! Ah, Nezuko aqui, será que ela consegue encantar minha espada? Ah, ela encantou, a Nezuko encantou minha espada. Não bata na Nezuko! Não, bata na Nezuko! Por que eu tô ficando paralisado? O cara tambou, o cara tambou. O cara tambou aqui. Mano, eu vou usar duas gente mesmo, tá vendo? Vai! O ruim é que tá muito lag. Ó, matamos. Ó, a capa aqui, a capa! Tá aqui, pilantra. Ah, o emo, o emo, o emo! Ah! Ah, eu virei Tsushinoto, Tsushinoto. Vou continuar matando aqui, mano. Até agora eu não encontrei o demônio na mão, velho. Eu tenho encontrado ele. Aqui o demônio na mão, o demônio na mão! Toma. Não sei se eu vou conseguir matar, mas eu tô aqui. Tá. Eu quero afastar ele daquele bicho da porta ali. Nossa! Nossa! Matei, matei! Ah, para que não completou, mano. Foi, matei mais um demônio aqui. Deixa eu ver aqui o negócio. Advanced. É, não matei o demônio da mão. Ai! Nossa, vou morrer. Caraca, esse Oni é muito forte. Matei, matei. Tem a capa aqui também, ó. Vou matar esse capa. Ah, eu virei agora a Tsushinoe. Falta quanto pra virar a Hashira? Ah, fora do Hinoto, Hinoe. Eu quero o demônio da mão, o demônio da mão. Cadê ele? É, mano, acho que é esse o nome dele. Nossa, ele morreu, velho. Ai! O Kuro me matou, velho. Que ódio. Mano, a situação tá caótica, mano. Tem um trenzão aqui. Até agora eu não encontrei. Ah, aqui o demônio na mão. Eu preciso derrotar ele. Eu preciso derrotar ele pra completar a missão. Não foi a missão, cara. Será que tem que matar ele no capinha e não no. Ah, aqui outro, aqui outro, aqui. E não no. Ah, eu matei, mas nada da missão completar. Ah, velho. O que que tá acontecendo, mano? As missões não tá completando. Mas pelo menos eu tô evoluindo, já viro. Oh, nossa, ainda tem mais. Hinoe, Kinoto. Meu Deus do céu. Pera, nossa, solta um demônio. Vai. Beleza. Ai, Kanaô me matou, velho. Por que a Kanaô me matou, velho? Mano, vai ficar de dia. Vai ficar de dia, eu vou acabar não completando essa missão, velho. Eu vou ter que focar em virar Hashira mesmo, velho, que já eu viro. Tá, tá ficando de dia, os Oni vai sumir. Droga. Vai. Mano, o bicho não morre. Matei, matei, virei Kinoto, virei Kinoto. Fechou, depois de Kinoto, tem o quê? Hashira. Nossa, Kinoe e depois Hashira. Beleza, galera, a gente vai virar Hashira hoje, velho. É, mas não tem mais Oni aqui fora, galera. Olha o Stan aqui, o Stan sumiu do nada. É, falta pouquinho pra gente virar Hashira. Nossa, você é o primeiro Hashira do gelo. Olha, eu acho que eu vou ter que ficar aqui no mapa e esperar ficar a noite. Porque, sinceramente, desse jeito aqui a gente não vai fazer nada. E a galera já tá tudo virando Hashira ali, usando os poderes de Hashira. E eu tô sentindo que eu tô ficando pra trás. Droga, mano, eu tô ficando muito pra trás. Então eu vou fazer o seguinte.
Vou ficar aqui, vou esperar ficar a noite. E assim que fica de noite, a gente corre atrás de matar o demônio da mão, né? E também corre atrás de virar um Hashira, galera. Que é o que a gente tá precisando aqui no momento, fechou? Eu, com meu cabelo de Orite, declaro a noite. Olha só, galera, já tá ficando a noite. Eu andei matando uns carinha aí de manhã, né? Pra gente conseguir um Nichirin. Eu consegui outro Nichirin da água, mas eu queria de outro elemento, velho. Mas tudo bem, tudo bem. Não é assim que vai ser também. A gente não pode forçar, velho. Então vamos lá, vamos voltar pra pesquisa. Que a gente precisa ver se a gente vai achar ou não. Na verdade, se a gente vai conseguir ou não virar. Olha, o Hashira lutando aqui. Ei, calma aí. Calma. Ei, Tire! Vem cá, vem cá. Ai! Décima forma, cara, décima forma. Mano, o Doma tá aqui ainda, velho. O Doma tá aqui ainda, o Doma tá aqui ainda. Ai! Nossa, mano, o cara me explodiu, velho. O negócio é que já ficou a noite, né, gente? Então a parada é a gente batalhar contra os monstros, velho. Mas olha o lag. Sempre que começa a aparecer o Nii, o lag toma conta do servidor. É como se o servidor não aguentasse, velho. E, ah, uma coisa também, né? A minha respiração não tá indo direito aí, não. Olha lá, tá todo mundo completando o briefing. E eu não tô conseguindo completar meu briefing, mano. Peraí, tá infiltrando alguém. Peraí, eu tô no meio da batalha. Quem é? Ah, é uma casa, é uma casa. Vou tacar o poder ali também no meio. Não, a caça matou todo mundo! Ah! Caraca, cadê os Hashira, véi? Sai, a caça, não! Ai! Nossa, não dá, véi. Não dá, é muito forte uma caça, mano. Tá, ainda estamos na nossa batalha de virar Hashira. E até agora não tá dando certo, porque a gente ainda não conseguiu completar nosso objetivo, rapaziada. Tá cheio de gente aqui, mas cadê os Onis? Aqui o demônio da mão! Vem cá, pilota. Tô batendo ele na mãozinha assim, galera. Vai ser na mão... Ah, não tá completando, véi. Ah, ah! Um Lua. Um Lua superior. Me prendeu! Ah! Como é que eu saio daqui? Tem muita Nii atrás de mim. Matei. Completei! Ah, não completei. Droga. Demon Killer 10. Matar esse aqui, que é o superior. Toma, toma. Mano, tomara que esse cara não roube, velho. Caraca, que é isso? Um montão de cobra, velho. Que inspiração é essa? É dele, é dele. Caraca, mano, morri pra... Mano, ele tá com um monte de serpente. Eu sou fraco, eu sou o mais fraco da série, velho. Certeza. Outro Oni. Caraca, quantos eu preciso matar, velho? Peraí que eu completei um negócio aqui. Eu completei isso daqui. Ah, isso aqui eu já tava completando, gente, ó. Não levei não sei quantos de coisa de dano. Que o 12 Demon... Ah, eu preciso matar 12 luas pra virar um Hashira. Avistei. O Tomioka tá lutando contra um cara ali. Não sei se ele é lua, mas eu vou ajudar o Tomioka. Tomara que eu pegue assistência. Vamos, galera, mulheres. Jogo pra cima. Caraca, ele não morre, velho. Matou! Oh, virei Hashira! Caramba, finalmente, velho. Obrigado, Tomioka, seu lindo. Mano do céu, velho, eu virei Hashira, finalmente, mano. Eu vi uma arma aqui, tipo... Acho que é a arma dele. Eu consegui a conquista da água de um Hashira. Que louco. Deixa eu ver. É isso aqui que eu consegui. Water Brief. Ah, usando a... Ah, aí eu posso usar aqui em... Become Hashira. Ah, coisa de inseto. Ah, isso aqui é dos Hashira. Pra ficar mais forte, preciso usar a Nichirin de cada um deles. É a Nichirin? Não sei se é Nichirin ou se é a espada derivada deles, né? A respiração derivada deles. Mas tudo bem, gente. Conseguimos virar Hashira e agora eu posso finalizar o episódio. Esse episódio foi bem chato, foi bem lagado, gente. Mas eu espero que vocês tenham gostado mesmo, assim, de coração. O próximo episódio eu vou ver se eu converso com alguém sobre o meu plano de virar Oni, né? Eu não sei quem que eu vou procurar pra conversar sobre isso, Cody!
Beleza, corri. Eu não sei exatamente com o que, que eu vou conversar sobre isso. Eu preciso conversar com alguém que também queira se unir. Então isso vai ser complicado, fechou? Mas é isso, até amanhã com mais um vídeo. Beijo, abraço, eu falouzão. Tchau!